Vazia, nossos peixes foram embora. Vocês viram que o vídeo começou com o take do último vídeo e vocês já sabem o que nós vamos falar hoje. Vem comigo. Bom, galera, nossa piscina agora virou um criador de tilápia, né? Não tá tendo mais nada aí, somente as tilápias mesmo. Nossa tartaruga ainda tá aí com o jaguar, ainda tá o panga gigante, né? Mas, por enquanto, estamos assim, né? Sem pirarara, sem cachapira. Né? As monstras gigantes foram embora, tá? E aí, o que que acontece, galera? Ficou aqui na garagem algumas cachapiras, que são essas aqui. São cachapiras que eu fiz tratamento delas, porque estavam machucadas. E essa pirarara que encruou e não cresce. Então, nesse vídeo de hoje, a gente vai tirar esses peixes daqui e vamos soltar lá na piscina. Tá? E aí vai sair em breve um vídeo aí para vocês de esclarecimento de como que a gente vai fazer futuramente aqui na piscina, beleza? Esse futuramente que eu falo é o mais próximo que vocês imaginam. Bom, galera, aqui nesse tanque vocês sabem que a gente tirou peixe também, né? Então aqui saiu a cachara gigante e saiu a pirarara, que também estava muito grande. Porém, eu entrei para cá com esse peixinho aí, ó, esse maravilhoso jundiá albino. Ele já entrou aqui comendo. Quem lembra dele? Ele tava na piscina. Tá um peixinho muito top, viu, galera? Peixinho muito top mesmo. Tamanho muito bom, meu parceiro Samuel que me deu ele. Então, por enquanto, ele vai ficando aqui. Eu vou fazer um remanejamento aqui, viu, galera? Esse panga, por exemplo, eu vou com ele pra piscina. Igual eu falei com vocês, eu vou levar essas cachapiras pra piscina também. E é isso. Bora lá pra esse vidão, né? Vamos fazer esse manejo. E tem novidade essa semana para sair no canal aí. Uma declaração forte aí do meu parceiro Lenner Fish, parceiro que levou nossos bichos. Antes de mais nada, galera, vamos lá, ó. Deixa eu mostrar para vocês como é que tá rodando aqui a filtragem. Olha, foi adicionado mais K1 aqui pelo meu parceiro. Tem até que subir o nível da água. Meu parceiro é FN Aquarismo, colocou mais K1 aí pra gente. Esse vídeo saiu ou vai sair lá no canal dele, acompanhei, FN Aquarismo. Nossa filtragem atualmente tá assim, ó. Então bora pro que importa, vamos falar ali da nossa piscina. Bom, galera, no detalhe aí pra vocês, ó, como é que tá a piscina. Tá até muito sujo, tem que fazer limpeza, foram dias bem corridos aqui. Nossa tartaruga maravilhosa tá reinando aqui, como falou aí nosso parceiro Lenner. Vamos ver se o panga vem aqui, esse maravilhoso. Ele tá ali, ó. Ficou uma remane... Algumas menorzinhas ficaram, tá, galera? Quer ver, ó? Tem uma ali e uma pintada ali, ó. E aí nós vamos incluir aquela galerinha do aquário ali. Pra gente ver se eles vão reinar aqui, né? Olha o panga. É meu garoto. Vou mostrar isso aqui pra galera. Pô, eu quero ver como é que você tá, meu parceiro. Tá? Tá? Tá, seu maravilhoso? Toma água na cara. Galera, esse bicho é muito top, ó. Tá muito bonito, tá muito saudável aqui. Dá só uma olhada nesse monstro. Tá reinando aí agora na piscina. Vem cá, meu garoto. Vem cá, não. Você tá bom? Olha que monstro, galera. É isso, filmagem toda torta aí pra vocês, mas vai dar certo. Bora aclimatar os bichos. Vou tentar pegar esses bichos com esse pulsar grande. Não sei se vai dar muito certo não, tá? Mas
eu vou tentar. Como eu disse que não ia dar muito certo. Tentar prender eles e pegar com a mão, né? Então volta aí, melhor. Vocês vão observar que tem umas cachapiras que vai estar sempre maior, galera. Sempre uma desenvolve mais do que a outra. Inclusive tem uma que ficou, que eu acho que dava até pra ter ido. Essa que acabou de jogar água na câmera. Vou limpar aqui. Boa, voltamos. Não, ainda não ficou bom, não. Agora sim, ó. Aqui tá maior, tá vendo? Então, tem uma pirarazinha encroada, ó. Tô até pensando em deixar ela separada e tratar ela separadinha. Tá com a barriguinha cheia, mas essa princesinha não tá querendo crescer, não. E ela é muito mansinha. Então, tô pensando o que que eu faço, se eu deixo ela separada ainda. Fiz uma aclimatação mais demorada, porque a diferença de temperatura tava muito grande. Então, tirei bastante água da piscina aqui agora, galera. Eu vou aproveitar e fazer uma TPA. Soltar os bichos. Bora, pra vir. Olha o tamanho que essa tá, olha. Tinha umas dessas que tava muito machucadinha. Agora elas estão tudo recuperadas. Agora elas vão pra vida. Essa aqui mesmo ficou famosa no TikTok. A galera acompanhou toda a restauração desse bicho lá. Vou tirar mais um pouco dessa água agora, completar. Galera, e é isso aí. Você que não tá entendendo nada, volta e assiste o último vídeo, tá, galera? E tem uns negócios também. Não deixe de assistir o próximo. Você vai entender melhor ainda o que tá acontecendo aqui na garagem. Por que que a gente ficou sem peixe aqui na nossa piscina maravilhosa, tá? Lembrando que quem acompanha o canal e está atento sabe por que tudo está acontecendo. Mas tem uma galera que ficou na dúvida. Essa galera que ficou na dúvida, continua acompanhando. Volta no vídeo anterior, assiste esse, vai no próximo vídeo que você vai entender tudo certinho, beleza? Vou finalizar essa TPA aqui, galera. Eu vou ficando por aqui, vou deixar um take finalzinho para vocês verem como é que vai ficar a piscina depois da TPA. Curte, se inscreve, deixa seu like. Lá a garagem vai ficando por aqui. Valeu!